Meus Meu queridíssimos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Pra quem não me conhece, eu sou Marislene Antunes e eu trago dica de cultivo de orquídeas aqui pro canal. Então, se você não é inscrito, se inscreve, já seja bem-vindo nesse canal lindo, maravilhoso, abençoado por Deus e que Deus continue nos abençoando cada dia mais. Amém, gente? No vídeo de hoje, eu vou mostrar para vocês como fazer uma adubo aí super potente e poderoso aí, gente, para suas orquídeas. Então, aquela orquídea sua lá que é a muito tempo não dá flor, que há muito tempo tá lá, né, é, você já tentou de tudo, já tentou várias coisas, várias receitas e não conseguiu fazer com que ela, né, se desenvolva, com que ela enraize, com que ela solte flor. Então, gente, eu vou dar aqui pra vocês uma dica, gente, de ouro. Isso daqui é muito fácil, é uma coisa que você tem na sua casa e que a maioria das pessoas até joga fora, gente, e é um ótimo adubo, muito poderoso, rico em complexo de vitamina B em potássio e magnésio, sabe? Então, assim, gente, ele é muito bom. E sabe o que, que é, gente? É o café. Sim, gente, o café. Sabe quando você faz lá, prepara o seu café, acorda de manhã, fez o seu café e sobrou aquela borra, gente? Então, aquela borra você vai usar para fazer esse adubo aqui que eu vou ensinar para vocês, gente. E você vai ver. Que diferença vai fazer aí nas suas orquídeas, gente. Então, eu já vou começar a mostrar para vocês como que nós vamos preparar, tá? Ó, eu vou utilizar aqui uma garrafa PET, tá? De um litro e meio. Aí, eu peguei um pouquinho d'água aqui, ó. Eu enchi ela toda, peguei um pouquinho d'água, coloquei nessa vasilha, que é onde que eu vou colocar o pó, tá? Esse daqui, gente, é o pó mesmo, é o pó novo que eu vou utilizar, tá? Porque eu quero, né, é, usar mais, sabe, aproveitar mais ali os nutrientes dele. Mas você pode usar também a borra que já foi usada, tá? Ela também contém os nutrientes, tá? Então, assim, você pode usar a borra sem problema nenhum. Aqui, ó, tem uma colher cheia, tá? De café. Tá? e você pode usar a borra gente a mesma quantidade para essa aqui também não tem problema tá uma colher de borra pra um litro e meio de água é, não tem problema nenhum tá bom então eu vou virar aqui ó todo aqui tá e eu vou misturar aqui gente misturar bem o café gente ele é um ótimo é, repelente para formigas tá então, assim, ele é muito bom mesmo. E quando a gente colocar esse adubo aqui nas nossas orquídeas, esses, né? É, esses farelinhos aqui, ó, tá vendo? Essas pintinhas pretas aqui são os farelinhos da semente. Porque o café, ele é uma semente, né? Então, a semente, ela é seca, olha, e triturada, né? Ela é seca, torrada e triturada. Então, esses pozinhos aqui, gente, vai virar matéria orgânica aí no substrato da nossa orquídea. E essa matéria orgânica vai virar o adubo, né, rico em nutrientes aí pra nossa plantinha, além, gente, de ser um repelente natural Contra formigas, tá? E é muito importante a gente deixar as formigas afastadas das nossas orquídeas, porque algumas formigas elas trazem cochonilhas para nossas plantinhas, tá? Então, misturou, gente, ó, normal, tá? Água ambiente, temperatura ambiente, não tem que ser água quente, não, por favor, viu? A gente não usa água quente nas nossas orquídeas, não, olha, tá? ó água ambiente natural tá coloquei aqui o que que eu vou fazer agora nessa garrafa eu fiz vários furinhos tá ó por que gente você não pode usar isso daqui no seu borrifador não tá? Porque você estraga o seu borrifador. Qualquer coisa que você for usar no seu borrifador tem que ser coado para não estragar aqui o seu borrifador, tá bom? Então, por isso, esse daqui, ó, nós não vamos coar porque, né, nós queremos esse esses farelinhos do café. Nós vamos utilizar aqui a garrafa PET com vários furinhos, tá vendo, ó? Porque assim fica mais fácil de eu utilizar nas minhas plantas, tá? Então, aqui, agora eu vou virar aqui, ó. ó. Vou dar uma chacoalhadinha aqui, ó, no fundo, que é que eu quero que venha todos os pozinhos, tá? Gente, depois que você começar a utilizar o café nas suas orquídeas, você vai ver a diferença. Olha esse daqui. Você vai ver a diferença, ó, chacoalha, tampa aqui, ó, tá? Senão vai sair tudo, ó. Tampou. E, ó, chacoalha, gente, olha isso. Está pronto o nosso adubo, gente. É só isso. E esse adubo, gente, vai estimular, tá? A floração. Vai estimular o enraizamento, tá? Da sua orquídea. Além de proteger aí, né? As orquídeas contra as formigas que trazem cochonilhas. E aí, gente, é só aplicar. Essa daqui é uma Phalaenopsis, olha, vou mostrar. Como que eu vou fazer? Ó, no substrato, tá? Nós vamos aplicar esse daqui, gente, só no substrato. Porque eu quero que esses pozinhos fiquem, tá? Aqui, ó. Ó, só eu dar uma apertadinha, olha, já vai ficando, ó. Os buraquinhos que eu fiz aqui, gente, tem que ser um pouquinho maiorzinhos, tá? Não pode ser muito pequenininho, não, porque senão, as né, esse esfarelinho não vai passar. Então, tem que ser um pouquinho maior, tá? Então, aqui, ó, tô jogando aqui, ó. Ó. e tá saindo ali. Olha aqui. Ó, a borra aqui, ó, tá vendo? Então esse daqui nós vamos aplicar em todas as raízes. Você pode fazer isso, gente, a cada 15 dias. Mesmo que você já use, né, já tenha outros tipos de adubo que você usa aí, tá? Como ele é um adubo, né, natural, então assim você pode usar para estar tá complementando, né, a adubação da sua orquídea. Olha a outra phalaenopsis aqui, ó. Deixa eu mostrar, olha como que ela tá bonita, gente, tá? Tá linda ó, olha essa haste floral enorme, gente a primeira floração dela, vocês acham que é que cor é essa orquídea, gente? Ah, eu tô achando que ela vai ser roxa, viu? É, com certeza. Vamos ver, né? Mas olha como que ela tá linda, tá? As raízes tão bonitas, ó. E eu vou aplicar aqui. Aí, gente, tá? Difícil aqui para segurar o vaso, tá bem pesado. peraí. aí. Aqui, ó. Vamos lá aplicar, ó. Nas nossas orquídeas, tá vendo? Você vai aplicar em todas, gente. Tá? Só não aplica nas folhas, tá? para você aplicar nas folhas, eu te né, recomendo você usar é, ele coado, tá? Coado, você pode, né, é, pegar um algodãozinho, pode ser até o restinho do café, sabe? O restinho do café que fica na, na garrafa, aquele que você joga fora quando você vai fazer outro novinho. Então, você pega aquele restinho do café, deixa esfriar e aí você vem com o algodão e passa nas folhas das orquídeas. Gente, dá um brilho nas folhas e deixa as folhas limpinhas. E isso é muito bom porque quanto mais limpas as nossas folhas estiverem, melhor. É porque, né? Quando vai acumulando sujeira ali na folha, então pode ser que venha algum fungo, alguma bactéria. Então, assim é ótimo para deixar a nossa orquídea assim linda, né? Brilhosa e ainda evita problemas com fungos. Então, assim, o café, gente, ele é ótimo, mas assim você não vai usar para passar na folha, você não vai pegar aqui e molhar um algodão. Por quê? Porque essas, né, esses pedacinhos aqui pode ser que arranhe a, a folha da orquídea, tá? Então, a gente não quer isso, né? Qualquer arranhãozinho é a porta de entrada para fungo. Então, você vai, pode usar ele coado ou o da garrafa ali que já tá coado, e passa um algodãozinho nas folhas para né, terminar de é, deixar ela maravilhosa. Olha aqui, gente, é muito simples, muito fácil, tá? E você vai ter resultados aí maravilhosos, tá bom? Então, se você já gostou, deixe o seu like, compartilhe com seus amigos, tá bom? E adicione aí o sininho, tá gente? Ative as notificações para você não perder nenhuma dica nova. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!